Olá, meus queridos. Mais uma vez nós estamos aqui para refletirmos. E a nossa reflexão de hoje é sobre oração atendida. Então Jesus nos diz: pedis e obtereis. E que tudo que pedimos ao Pai em oração somos atendidos. Porém, muitas vezes pedimos em oração e achamos aparentemente que não somos atendidos. Nós não podemos esquecer que a nossa visão é ainda muito limitada. E na ânsia de conseguirmos aquilo que tanto queremos, não percebemos que estamos sendo atendidos. Não como desejamos, mas sim como necessitamos. Somos ainda crianças espirituais e a nossa visão só se restringe ao momento em que estamos vivendo. Somos ainda aquela criança mimada, digo ainda, porque estamos em evolução. Estamos a cada dia ampliando o nosso nível de consciência. É assim que devemos ver a vida. Tudo o que passamos são aprendizados necessários ao nosso crescimento, à nossa evolução. E muitas coisas que pedimos a Deus, com a nossa visão tão limitada, só nos traria sofrimento. Estamos sempre vivendo com pessoas, com situações difíceis, enquanto temos necessidades desses aprendizados. Porém, quando terminar essas necessidades, seguiremos novos caminhos, do qual, com certeza, encontraremos novos desafios. Assim também são para as coisas materiais que pedimos a Deus. A vida é assim. O nosso grau evolutivo é de desafios. Por isso, devemos pedir em oração força, coragem, paciência, resignação, para passarmos com mais facilidade quando eles surgirem em nossa vida. Que nós possamos refletir sobre isso e entendermos que a verdadeira vida é a vida espiritual e que aqui nós estamos para aprendermos, para evoluirmos e para vencermos tudo aquilo que ainda nos prende, né? Assim que nos aprisiona nesse estágio evolutivo de provas e expiações. Sabemos que o nosso planeta está caminhando para o planeta de regeneração e nesses momentos que nós estamos passando, estamos vendo muito sofrimento, muita dor, né? Mas que são necessários para o nosso aprendizado. Que nós possamos nos apegar nas orações, porque todas elas são atendidas. Deus jamais deixa um filho seu sem atendimento. Gratidão a todos, até a próxima. Se Deus assim nos permitir, fiquem com Deus.